gente, meu nome é Letícia. Estou começando mais um vídeo aqui no meu canal. E esse é um vídeo de rotina arrumando a casa. Hoje é sábado, talvez eu poste esse vídeo hoje, porque eu vou tentar gravar vídeo toda semana, postar vídeo, né? E gravar toda semana. E eu vou tentar postar pra vocês isso hoje ainda. Eu tinha um vídeo, só que aí meu queridíssimo namorado perdeu o vídeo. Então, foi. Aí tu coloca água dentro. Que calor, tá muito calor. Sério, de verdade. Aí eu vou mostrar pra vocês. O primeiro vídeo que eu postei foi como a evolução na casa, né? E eu vou mostrar agora pra vocês como tá atualizado, né? Atualmente, 2023. Aqui, ó, da porta de início. Porta aqui. Aí tem um urso aqui que a gente deixou. Aí a piscina tá seca porque a gente vai lavar amanhã, porque meus cunhados vão vir pra cá. Aí meu namorado vai lavar pra eles tomar banho. Tá uma bagunça porque meus sobrinhos estavam brincando. Aí, ó, tem roupa estendida que a gente estendeu. Aí tá assim. Vocês viram como tava, né? Antes. Aí aqui a roupa da minha irmã, que ela colocou pra secar, o fardamento dela. E aqui tá a roupa da minha outra irmã, que mora aqui próximo da gente, mas ela não tem máquina de lavar. Aí ela pediu pra gente lavar na nossa máquina. Aí quando a gente entra, a gente já vê a mesa que tá toda bagunçada. Vou mostrar pra vocês, arrumando a casa mesmo. Aí aqui tá um ser vivo sentado, que eu acho que nem tá mais vivo por causa do calor daqui de Pernambuco. Aí tá uma bagunça mesmo, bagunça. Eu deixei tudo bagunçado mesmo pra mostrar pra vocês. Espera aí, essa câmera tá suja. Acho que tá melhor agora. Enfim, ó, como fica aqui em Pernambuco. Calor de 80 graus. Enfim. Aí aqui tá a televisão. E eu assisto muito essa menina aqui, ó. Linda. Ela é um amor de pessoa. Adorei o canal dela. Me deu até uma inspiração, né? Pra começar a gravar. Ó, essa aqui é minha gata Milka. Eita, Blue. Desculpa, filha. Aí esse aqui tá a máquina da gente. Aqui tá a pia cheia de prato. Eu vou lavar os pratos. Enfim, tá cheio de prato. Aí aqui, ó, esse aqui é da geladeira, porque eu vou mostrar pra vocês como tá a geladeira. Aí minha sobrinha fez o prazer de bagunçar os brinquedos dela. Esse aqui é minha gata Milka, que eu confundi. E ali está eu. Enfim, aí aqui é o corredor que dá no meu quarto, mas não vou lá. Tá tudo sujo, ó, o chão tá sujo. Eu deixei tudo lá que tá um ring light, aí tá tudo sujo mesmo, tudo bagunçado. Eu deixei bagunçado mesmo pra poder arrumar pra vocês. O quarto da minha irmã é outra história. Isso aqui é outra história. A gente vai arrumar quando der coragem, porque o meu quarto tá do mesmo jeito. Aí o banheiro, ó, tá bagunçado, sujo. E olha de novo. E eu vou virar a câmera pra falar com vocês. Tá gravando, eu tô suando, juro. Tá muito calor mesmo hoje. Não sei se é porque já é 2 horas da tarde e eu decidi arrumar a casa, né? Porque eu me acordei tarde hoje, porque eu decidi gravar no sábado. Vou explicar pra vocês. Eu decidi gravar no sábado porque... Aí tá com outra luz, né? Tipo assim. Eu decidi gravar no sábado porque é muito difícil pra eu criar uma rotina dia de semana. Tipo, vou explicar pra vocês como funciona. De segunda a sexta-feira eu trabalho como jovem aprendiz. Aí de segunda e sexta eu pego de 1 às 5. Aí eu tenho uma manhã toda pra arrumar a casa e tudo mais. Só que como é muito corrido, muito rápido, o tempo é muito curto, eu não consigo gravar e me arrumar, entendeu? E arrumar a casa ao mesmo tempo. Aí eu preferi esperar a semana terminar pra eu gravar no sábado e domingo e segunda, porque segunda é feriado, aí eu não trabalho. Aí eu posso gravar 3 dias e postar 3 dias no canal, né? Aí, enfim. Eu trabalho com jovem aprendiz e eu trabalho só 4 horas. Aí quando eu vou tentar gravar um vídeo de rotina, assim, indo trabalhar algum dia. É porque eu tenho medo de ser assaltada, na verdade. Enfim, esse aqui é cortes. Vou cortar essa cena aqui. Enfim, eu vou arrumar tudo aqui pra vocês. Pra quem não sabe, eu trabalho na McDonald's e eu sou aprendiz lá. Se vocês quiserem que eu grave mais vídeos sobre isso, eu gravo e posto aqui no canal, tá? E é isso, vou fazer um vídeo, vou botar musiquinha pra vocês, porque não dá pra ficar gravando, né, e parando o tempo todo. Aí, eu vou lavar a roupa da minha irmã, olha, vou lavar a roupa da minha irmã, e olha só o que aconteceu com a geladeira daqui de casa. Ela tá reclamando, tá fazendo muito barulho, eu acho que vai parar agora. Parou, só porque eu fui gravar. Ela parou, minha gente, geladeira. Olha só, gente.
Liguei aqui a lanterna pra vocês verem. Parou. Só porque eu fui gravar. A geladeira parou. Aí eu vou desligar aqui, ó. Porque não tá focando, hein? Focou. Vou desligar ela e ligar de novo. Ai, pra ver se volta. Não voltou. Aí a geladeira tem pouca coisa, tá, gente? Só suco aqui, da minha sobrinha. Aí tem salsichinha, coentro. Aí tem umas coisas aqui que é da minha sobrinha também. E mortadela que é da gente. E a gente não deixou muita coisa porque eu vou fazer a feira ainda. A feira não, né? Eu vou refazer a feira, né? Porque eu já tinha feito. Enfim, as coisas que faltam, né? A gente sempre compra assim. E ó, tá cheio de gelo aqui, ó. Por isso que tá parando. E eu não sei mais o que fazer, porque minha irmã já gastou muito aqui com essa geladeira. E a gente não tem dinheiro, né? The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul.
sees my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. Então, gente, a gente limpou aqui na frente. Vou virar a câmera pra vocês verem. Aí a Alisson limpou aqui, ó. Vocês lembram que tava todo sujo. Cheio de brinquedo da minha sobrinha, ele limpou. E aqui a gente varreu. Aí estendeu os lençóis da minha outra irmã aqui. E aqui dá uma baguncinha porque a gente vai arrumar ainda. Mas ali as roupas dela tá tudo arrumadinho. E eu não consegui terminar de lavar os pratos porque meu ombro tá doendo muito. Aí isso aqui é detergente. Eita. Sabão em pó com amaciante. Que é a minha irmã pra poder render. Vou colocar aqui. Ó, tá lavando ainda. Meu gato. Aí ele tá terminando de lavar aqui. Meu celular tá sem memória já. Aí eu nem gravei eu lavando pra poder dar tempo. Ó a torre aí, ó. Pra poder dar tempo de eu gravar, né? Lavando o banheiro pelo menos. E ele vai. Tu vai passar pano no chão depois, viu? Aí ali tem o cocô da minha gata. Ali também. Aí a gente vai. Eu vou lavar aqui. Vou tentar gravar, né? Que se eu conseguir, eu gravo. Se eu não conseguir, eu vou mostrar já tudo limpo pra vocês. Mas já tá tudo organizado aqui, ó. Só as roupas mesmo. Peguei um pano de chão. E fica aqui, né? Pra limpar o pé, porque molha às vezes. Aí, as roupas da minha irmã. O negócio ali da geladeira. E o sofá a gente vai dar uma arrumada, mas tava pior do que antes, né? Aí ali já tá tudo arrumadinho. Cansada, sei lá, não sei. Tô muito... Que eu falei errado, eu falei... Pior do que antes, mas é melhor do que antes, né? Tá melhor do que antes. E eu vou tentar gravar pra vocês lavando o banheiro, né? Se eu não conseguir... Alice que vai lavar, porque... Eu não tô conseguindo. Tem até um remela no meu... Esse meu ombro aqui tá doendo muito. E eu não sei o que é. E vou falar pra vocês, a gente arrumou. Aqui, lavar a roupa da minha irmã. A roupa da gente já tá lavada, tá? Quando vocês perguntam, ai, por que vocês não estão lavando a roupa de vocês? Tem só aquele montezinho ali, ó. Mas não é muito. Não chegou nada, gente. Aí... É assim, né, gente? Aí você tá aqui no sofá. Eu tô muito cansada, sério. Eu não sei porque, não sei se eu vou ficar doente. Aí Alisson vai... Eu vou tentar, né, gravar com o Alisson. Lá o banheiro ele lavando. E não é tanta coisa assim, sabe? Aí eu boto aqui no vídeo pra vocês.
Pra vocês, ele lavou os pratos tudo. Vocês lembram como tava a pia cheia de coisa? Pronto, aí agora tá assim. Igual com o ventilador ali, minha gente. Tá sujo ele, a gente vai limpar, mas é porque não dá não. É muito quente aqui, muito quente mesmo. Nordeste em si, né? Aí a gente colocou aqui assim. A geladeira não voltou, que eu filmei pra vocês, né? Ó. Voltou sim, ó, que filha de uma égua. Ela voltou a pegar. Que raiva. Que raiva não, né? Que bom que voltou a pegar. Mas enfim, aí ela só vai coisar o banheiro e eu vou filmar pra vocês. Alisson já apanhou o cocô que tava ali. Aí ele vai apanhar um lixinho. A gente deixa aqui, né? Porque de cabelo, essas coisas, né? Quando a gente vai tomar banho, a gente apanha e deixa aqui. Para depois pôr no lixo, quando às vezes não tem lixeiro. Não tem lixo no lixeiro, né? Saco no lixo. Lixo no lixeiro. Ah, mas vocês entenderam. Quando não tem saco no lixo. No lixeiro. Não tem saco no lixeiro. A gente bota aqui no cantinho e vai coisando. Aí a Alice não vai dar uma limpeza, que limpa isso aqui tudo não, porque a gente já limpou antes de ontem. Aí, acho que foi antes de ontem, nem lembro. Aí, enfim. Aí só vai dar uma limpezinha assim básica e coisar o banheiro, tá bom, minha gente? Aí eu vou filmando pra vocês. Gente, não deu tempo de gravar porque meu celular tá com memória fraca, mas a Alice lavou, tá? Tá tudo limpinho, ó. Tudo limpinho. Aquela roupa ali dele que tá secando, porque ele entrou na piscina e ficou molhada. Aí pra não, né, guardar no cesto de roupa suja, que é aqui. Pra não ficar... Gente, eu vim finalizar o vídeo. Vou mostrar pra vocês, ó. A loucinha ali já é 6h39. Aí a gente tá fazendo cuscuz pra tomar café. E tá tudo do mesmo jeito que tava. O ventilador ali. Aí a Alisson. Aí a mesa tá limpinha. Enfim, não sei qual vai ser o próximo vídeo que eu vou postar. Mas eu acredito que eu vou gravar amanhã. Não sei também. Mas se eu gravar no domingo mesmo eu posto pra vocês. E eu queria saber se vocês gostaram do vídeo. Vocês curtem, comentam aqui embaixo. Se inscreve se quiser também. E se vocês querem também vídeo conhecendo mais a gente, né? Porque, sei lá, né? Vai que vocês queiram saber mais sobre a gente. E isso aqui é porque meu cabelo cortei ele. Mas nem dá pra ver direito, só se eu deixar só essa parte. Mas é isso. Um beijo e obrigada por assistir. Até o próximo vídeo.